Há 12 anos, o projeto Adote uma Árvore vem realçando a beleza natural de São Gotardo, trazendo mais cor e mais vida para a nossa cidade. A nossa equipe conversou com a idealizadora do projeto, Suzana Caramori. O plantio só acontece uma vez por ano, aproveitando a época das chuvas. Mas o trabalho começa bem antes. Suzana dá uma volta pela cidade observando as ruas que estão precisando de sombra ou de cor e conversa com os moradores que se dispõem a cuidar das mudas. Suzana, o que é o projeto Adote uma Árvore? Olha, o projeto Adote uma Árvore é um projeto que já fez 12 anos. Esse projeto, ele é um projeto de arborização urbana. A nossa proposta é fazer as ruas de São Gotardo ficarem mais bonitas, mais floridas, a gente ter essa delícia que é estar debaixo de uma sombra, quem caminha poder andar na sombra e quem anda de carro poder colocar o seu carro na sombra. Além de enfeitar, né? Eu sempre faço opção por espécies que florescem. Então eu tenho trabalhado muito com escumilha africana, com o resedá, jacarandá mimoso, flamboia mirim, espirradeira, quaresmeira, ipê rosa. Então, esse projeto realmente mudou muito a paisagem da cidade. É um projeto que trabalha com patrocínios. Sim, sem o apoio das empresas é impossível trabalhar, porque o projeto tem um custo, ele tem o custo do peão, ele tem o custo da muda, ele tem o custo da grade, ele tem o custo da coordenação do projeto. Então nós temos, durante esses 12 anos de projeto, nós sempre tivemos o apoio de empresas. São empresas que têm uma responsabilidade ambiental e até social, porque na verdade a árvore ela gera bem-estar, saúde, alegria. Isso aí não, a gente não dá conta nem de fazer computar isso, fazer as contas, né, do que isso significa. Para que o projeto dê certo, é preciso ter o apoio dos moradores, né, Suzana? Sim, e é por isso que a gente chama também o projeto Adote uma Árvore. Quem adota não é só a empresa, quem adota também é o morador. Aqui, por exemplo, nessa rua aqui da antiga Nestlé, onde mora a Carminha Bontempo, mora a Alice do Tito, a Alzira, mulher, esposa do Sérgio Boiadeiro, a Cleusa Molinari, o escritório aqui do Sérgio Boiadeiro, é uma das ruazinhas que está ficando mais bonitinha da cidade, porque aqui todos os moradores aderiram ao projeto e quiseram adotar a sua árvore. O sucesso do projeto não depende somente do plantio. O cuidado inicial com as mudas plantadas é essencial. E o cuidado com as árvores já adultas também é muito importante. Além da participação dos cidadãos são gotardenses, Suzana conta também com o apoio da prefeitura para manter as árvores saudáveis e bonitas. E como é a participação das pessoas no plantio? Olha, eu sempre plantei com crianças, com jovens e com os moradores, até com os empresários, que às vezes ou eles vêm ou mandam uma pessoa ajudar a plantar. Nesse ano, como foi um ano que nós tivemos que aproveitar as chuvas, né, e plantamos até debaixo de chuva, não foi possível fazer esse plantio com crianças. E o que eu tenho observado é o seguinte, que hoje essa desculpa de que não vou plantar porque as crianças e os jovens vão quebrar, isso aí não pega mais não. Porque criança hoje e jovem não quebra árvore. A gente vê assim que em ruas muito movimentadas, perto de escola como essa aqui, nós temos a escola Oscar Prados, todo mundo circula e não teve quebra de árvore. Mas depois do plantio é preciso fazer uma manutenção. Como é? Olha, depois do plantio, uma coisa muito importante, a gente sempre volta no ano seguinte vendo o que falhou. Se há alguma muda que às vezes a muda fica um pouco seca, né? Se falhou, a gente faz um replantio. Todos os anos eu faço um replantio. Dá um certo trabalho, porque aí a gente tem que tirar a grade.
replantar, né? Aí tirar a grade é mais difícil do que colocar simplesmente a grade. E a gente tem uma coisa assim muito importante, que é a poda. Então, veja bem, para fazer uma poda da árvore, não é simplesmente vir cortando galhos de qualquer jeito. Quando a árvore ainda está um pouco menor, o próprio projeto se responsabiliza pela poda. Então, sempre antes de começar o plantio anual, nós viemos fazendo a poda de um galho que precisa tirar, às vezes está nascendo muito broto, para a árvore ficar mais elegante, abrir roda em cima, de modo que não atrapalhe quem vai circular. Mas depois de adulta, aí é uma poda que exige um pouco mais de força, né? E a gente não tem condição de fazer. Essa poda geralmente é feita pela prefeitura. E ela tem que ter um certo critério para podar. Por exemplo, essa árvore aqui, ela está precisando de uma poda, porque aqui é o local de circulação do pedestre. E aqui está aqui o carro parado. Só que eu não posso simplesmente vir aqui e cortar esse galho aqui, olha. Não é necessário cortar esse galho. O que eu tenho que fazer, e que até o próprio morador da casa pode fazer, vem aqui com uma serrinha, em vez de ser com facão, né? Vem cá, tirar esse galho, tirar esse galinho aqui, tirar esse galinho aqui, né? Tirar, enfim, esses galhos que estão virados para baixo. Suzana ressalta que esse projeto não seria possível sem a colaboração dos patrocinadores. São mais de 40 patrocinadores contribuindo durante esses 12 anos para deixar São Gotardo mais agradável e bonita. Suzana, quantas árvores foram plantadas ao longo desses 12 anos? Olha, a gente pode fazer um cálculo aí. Normalmente de 80 a 100 árvores anuais, né? E tem algumas que a gente às vezes nem não faz conta. Você planta uma aqui, outra ali, nem não faz conta. Eu acredito que umas 1.200 árvores já foram plantadas. E quem quiser adotar uma árvore deve fazer o quê? Tem pessoas que às vezes me encontram na rua no mês de abril, de março, fevereiro, e falam, eu gostaria de ter uma árvore. Eu geralmente anoto e procuro atender os pedidos. No ano que vem? Para o ano que vem. Começamos em outubro do ano que vem.